Fala aí pessoal, beleza? Aqui é o Jonathan, seja muito bem-vindo a mais esse vídeo. E hoje, galera, é dia de o Tente Não Rir Parte 3, galera. Finalmente eu resolvi fazer esse vídeo novamente, certo? Que a parte 1 e a parte 2 teve bastante visualizações. Então eu decidi finalmente fazer a parte 3. E também eu tava esperando, né, juntar material, porque não adianta nada. Não tem como fazer o Tente Não Rir se a Carol e a Vitória não postar stories engraçados, entendeu? Então eu estava juntando bastante para ter bastante para mostrar. Não adianta mostrar um ou dois aqui, pronto, acabou o vídeo, entendeu? Então eu estava só esperando isso, elas postarem bastante para mim poder mostrar aqui para vocês. E agora que já tem bastante, inclusive tem um vídeo que ficou muito engraçado delas, agora eu vou mostrar. Então, se você não é inscrito no canal, já clica aqui embaixo no botão vermelho, se inscreve, ativa o sininho aí para sempre receber as notificações, já deixa o seu like. E, sem mais delongas, partiu ao Tente Não Rir Parte 3. Hoje nós vamos começar com um vídeo menos engraçado. Ele é para você entender, você tem que prestar bastante atenção, porque ele é meio... ele não parece ser tão engraçado, mas tem uns detalhes nele que o tornam engraçado. Então vamos começar do nível mais básico e vai indo pra hard, beleza? Então vamos lá. Atenção, interrompemos a programação para um aviso muito importante. Oi, pessoal! Vocês estão respondendo aqui uma pergunta rápida? A gente é irmã, tá? Antes que nós somos a gente é namorada, a gente é prima, a gente é irmã, a gente mora, a gente tem uma mãe, a gente tem um pai. A gente tem um quarto. Eu durmo embaixo, ela dorme em cima. Isso aí. E a gente... E a Carol é mais velha, né? Eu sou a mais velha. Eu tenho 18, a Vitória tem 17. E segue a gente no Instagram também, você que não acompanha a gente, vai. Eu vou deixar Marcinho aqui embaixo. Carol e Marcelo Vi. E tem de dupla ainda que não tem nada, mas é porque isso. Vão vir muitas coisas. Carol e Vitória oficial, né? É isso aí. Então é isso, galera. Agora sim podemos prosseguir. Deixa eu falar com vocês enquanto eu tô aqui ainda com uma chuquinha estilosa. Vou deixar o link do vídeo pra vocês assistirem do último do canal, porque amanhã vai sair uma resposta, então se inscreve. Escolher batata frita com sorvete ou pipoca com brigadeiro. É batata frita com sorvete, não tem jeito. É raiz, assim. Desde bebê. Eu lembro que na época de escola o menino me ensinou a imitar um golfinho. Nossa, que lindo. Quando a gente era criança, a gente não tinha muitos amigos. Então a minha única amiga era a Vitória. Então eu aprendi que irmãos também podem ser amigos. Entrar num lugar, daí eu chegaria pra alguém super do bem e falaria, eles estão querendo fazer uma coisa super do mal. Como que a pessoa acreditaria em você? Ah, eu sou muito convincente, mas isso não é o seu poder. Cara, eu acreditaria numa pessoa que ficasse invisível na minha frente. Eu também. A gente tava no mercado com a nossa mãe. Chegou um menino que a Vitória gostava, né? E daí a minha mãe, ela tava pegando maçãs. A Vitória puxou assunto com o menino, né? Falou assim, a gente tá aqui pegando maçã, só que a Vitória não pode comer maçã. Daí a Vitória super lá conversando com o menino, falou assim, a gente tá comendo maçãs. Aí a minha mãe olhou pra ela e falou assim, mas maçã te dá gás. E daí todo mundo ficou assim, inclusive o menino. Se eu pudesse trocar alguma coisa com um amigo, acho que eu trocaria contigo, amiga. Eu acho que eu também trocaria contigo. Eu pegaria a tua determinação nas coisas. Tu pegaria os seus olhos mesmo, eu acho eles bonitos. Eu daria um pouco da minha calma e paciência pra você lidar com as coisas. E eu te daria, acho que mais... tipo, coragem. Coragem, essa é a palavra. Coragem. Obrigada. De cheiro de cereja, mas eu não gosto de comer cereja. Acho a consistência estranha. Eu acho bom o cheiro de carne assada de panela. Me lembra minha casa, minha família, minha mãe. Vai, tu primeiro.
O que, que um átomo disse pro outro? Cromossomos lindos. Nossa, que lindo. Tá o que, que é um pontinho vermelho numa torre? Eu não sei, Carol, o que, que é? Ela é uma pimenta do reino. Ninguém riu. Eu construiria uma máquina do tempo. Eu pensei a mesma coisa. Isso seria um problema. Convencer as pessoas que era do futuro. Você tem alguma ideia? Você podia levar uma foto sua. Sei lá, alguma coisa... Uma coisa futurística. É. Tá vendo como a gente é unida? Ela roubou a minha ideia. O que é o nome daquele que pegou o arrozinho na mão assim? O Loris? Loris. Ah, eu queria um elefante. Eles são tão fofinhos. Ah, eu iria brincar na piscina com o meu elefante. Seria lindo. Eu não faço nada. Eu converso sozinha em inglês. É muito legal. Eu também faço isso, mas o meu é diferente. Daí eu falo inglês como se eu tivesse recebido o Oscar. Daí eu fico lá. Thank you, God, for all the support. Obrigada. Pra mim, a época que eu lembro que eu mais estive perto de pessoas foi a época que eu tava na escola. Porque eu tinha uma rotina com aquelas pessoas, eu via elas todos os dias. E me sentia como uma família, só que uma família na escola. Cara, pra mim, eu acho que é tipo show. E é um lugar que o pessoal tá lá curtindo um som, vibrando, bem de boas. Nós acabamos de responder a tag das 12 perguntas, né, amiga? Sim. E agora falta você. Responda as 12 perguntas, faça um vídeo bem legal. Isso. Só que não esquece da hashtag, que é junta aí com o Gloob. Então quando você gravar, coloca a hashtag também. Será que as respostas de vocês são parecidas com as nossas? Não sabemos. Vamos ver. Então, pessoal, foi isso aí. Cara, eu me segurei pra não dar risada, mano. Porque, tipo, eu acho que eu já tô até acostumado, né, velho? Com todas as coisas que elas falam, assim, e tal. Beleza? Mas, velho, então, espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, que, como eu já disse, pra sempre pegar mais vídeos. Deixe seu like, ativa o sininho pra receber as notificações. Deixe o seu like. Certo? E se inscreva no canal da Carol Vitória, que vai estar aqui na descrição, beleza? Segue ela também no Instagram, que você já viu logo no começo qual é, vai estar aqui na descrição também, beleza? Então, espero vocês segunda-feira aqui com mais vídeo, mais novidade, mais coisa nova, beleza? Falou, valeu e até o próximo vídeo. Fui! Deixa eu te levar pra um café pra conversar, te ouvir.